Quando eu comento. Tá vendo? Quando eu vejo esses comentários aqui, irmão, vocês me conhecem já. Aí você vai e aperta aqui, ó. Aperta em cima aqui, em cima desse aqui, ó. Aí vocês vão direto pro canal, vocês vão ver que não sou eu, tá bem? Dá certo? Deus abençoe, meus irmãos. Graça e paz, povo de Deus, cumprimento a todos com a graça e a paz do Senhor Jesus Cristo. Aqui quem vos fala com você é seu irmão Eric Ribeiro, um simples servo de Deus. Toda honra e toda glória seja dada a Deus. Agradeço a todos que estão chegando, se inscrevendo no canal. Que Deus te abençoe, Deus abençoe a tua casa, Deus abençoe a tua família. Meus inscritos, amo vocês. Meus amados, mais um dia sem live, né? Meus irmãos, olhe, quando for segunda-feira que eu resolver tudo, essas broncas, eu vou contar um testemunho aqui pra vocês. Vou contar algo aqui pra vocês que serviu de lição pra minha vida, viu? Eu sei que vai servir de lição pra vida de muita gente, viu? E esse negócio de você acreditar em todo mundo porque tá com a Bíblia debaixo do braço. Aí você diz, é homem de Deus, é mulher de Deus, tá certo? Aqui no nosso canal, aqui ninguém é mais santo do que ninguém. Aqui todo mundo é falho, todo mundo é pecador. Todos nós temos nossos defeitos, tá certo? Mas tem um defeito aqui no canal que eu não tenho. O defeito de tá enganando pessoas aqui para tirar dinheiro delas, tá certo? Meus amados, veja só, eu vou falar aqui sobre um assunto muito delicado, tá bom? Vejam bem. Hoje pela manhã, quando eu ia sair para resolver meus problemas aqui, tá certo? Sobre um negócio aí do carro, a documentação do carro, umas coisas aí. Passei o dia todo resolvendo esse negócio aí. E cheguei em casa tarde e, meu Deus do céu, e é muito cansativo, meu amigo. É muito cansativo. É, mas Deus sabe de tudo. Vejam bem. Aí quando eu saí de manhã, uma irmãzinha me mandou um print, tá certo? Me mandou um print. E nesse print aí estava meu perfil, um perfil com meu nome e com a minha foto no perfil, tá certo? Tá aí na comunidade, vejam só, vou mostrar aqui para vocês, vou colocar aqui de lado para vocês acompanhando comigo aqui. Vejam só, teve uma pessoa que veio no canal e comentou, usa essa merda do YouTube, seu idiota, para pregar a palavra, ganhar almas para Jesus, em vez de ficar propagando fofoca, contenda, vocês são todos um bando de lixo. Lixo, hipócritas, lobos, demônios, disfarçado de ovelhas, pelo amor de Deus, olha só. Aí eu coloquei, ó, calma filhinha, que violência é essa? Use esse YouTube para pregar o evangelho, lhe ame em Cristo Jesus. Se você não entrar no céu, ninguém entra. Disso eu tenho certeza, você é um exemplo para Deus e para a sua família. Tá certo? Isso é um idólatra do pastor Ailton José Alves aí, que me processou, me caluniou aí, me processou, me acusando de algo que eu não fiz, tá certo? Aí veja o seguinte, vê o que acontece agora. O pastor vai lá e me processa, dizendo que eu fiz um todo aqui, um bocado de todo para espalhar aqui pelo Recife, sem eu ter feito nada. Aí entra um cidadão, eu não sei quem é, fez um perfil fake. Aí tá aqui o comentário das escritas aqui, ó. Vanessa comentou aqui, que é pessoal do coração bondoso, certamente é uma pessoa com grande moral no céu. É, que maneira exemplar de exortar o irmão. Chega da sono. Deus abençoe sua vida sempre, irmão Eric. Aí veja só. Aí, olha, no debaixo do comentário da Vanessa tem isso aqui, ó. Tem isso aqui, vejam aí o que tá aí. O meu perfil, uma pessoa criou um canal, colocou minha foto e colocou o nome do meu canal aqui. Pra quê? Pra pedir dinheiro. Todos meus inscritos aqui sabem que eu não peço dinheiro a ninguém. Eu não peço Pix, não peço dízimo, não peço oferta, não peço. Tá certo? Sempre Deus usa os irmãozinhos aqui, alguns irmãos entram em contato comigo e me ajuda. Eu não peço nada aqui no canal, tá certo? Dízimo, oferta, pix, essas coisas eu não peço. Tá certo, meu irmão? Eu trabalho aqui e Deus, graças a Deus, tem suprido minha necessidade e tem me ajudado. Sempre irmão entra em contato comigo, irmão, Deus colocou no meu coração para me lhe ajudar aí e tal, e tal, e tal. Tá certo, meu irmão? Em nome de Jesus Cristo. Veja o que a pessoa colocou, veja o que é o mau caratismo desse povo.
Veja só, aí essa postagem que eu fiz já faz 7 dias atrás. Como era que eu ia voltar 7 dias atrás nos meus vídeos, nas minhas postagens, para eu ver isso aqui? Pessoas pedindo dinheiro no meu nome. Tá certo? Aí quem tá já de olho no canal aqui para pegar alguma falha do canal para querer me prejudicar, e vai fazer o quê? Pega isso aqui, olha aí, ele pedindo dinheiro às pessoas. E esse mau caráter aqui, tirando dinheiro das irmãs aqui. Mas aqui no canal, olha, qualquer pessoa que tocar no meu nome, pedir dinheiro a você, você já sabe que é mentira, que não sou eu. Todos inscritos aqui já estão avisados, viu? Qualquer pessoa que chegar pedindo dinheiro a você com um perfil, não sou eu, que eu não peço dinheiro a ninguém aqui no canal, eu não peço dinheiro nenhum aos inscritos aqui, tá certo? Eu já pedi aqui, pessoas estavam passando muita fome, necessidade, eu pedi ajuda para ajudar as pessoas aqui, coloquei o número do Pix da pessoa, para você ajudar diretamente a pessoa. Mas eu parei com isso aqui no canal, tá bom? Porque eu prego contra esses falsos profetas que vêm mentindo para tirar dinheiro do povo, tá certo? Aí para quando eu for denunciar, o povo não dizer, tu é hipócrita, tu não estava pedindo dinheiro também? Aí eu vou dizer, não, eu pedi dinheiro que era para ajudar a irmã. Aí vão dizer o quê? Ele também está pedindo dinheiro para ajudar os irmãos. Aí eu não vou conseguir denunciar esses caras, entendeu? Aí Deus tocou no meu coração, eu parei com isso aqui, tá bom? Parei, tá certo? Parei mesmo. Aí veja o que colocou aqui, ó. Veja o que colocou debaixo do comentário da Vanessa, debaixo do comentário da... Eu vou colocar tudo aqui para vocês aqui, viu? Vejam só, amanhã, se Deus quiser, tem live, tá certo, meus irmãos? Em nome de Jesus Cristo, amanhã tem live, vou descansar. Você pode ver, eu cheguei cansado, fui dormir. Tem um bocado de coisa aqui em casa pra fazer, então eu tenho que fazer. Depois desse vídeo aqui, eu vou começar a fazer, fazer as coisas aqui em casa, fazer uma faxina geral aqui em casa, arrumar as coisas aqui, tá certo? Vejam isso aqui, é assim mesmo, eu glorifico a Deus que mesmo eu numa cadeira de roda eu consigo fazer tudo aqui em casa, organizar tudo para a glória de Deus, e eu estou feliz que hoje Deus me deu uma vitória muito grande, tá certo? Deus me deu uma vitória muito grande. Eu fui resolver meu negócio aí do documento do carro, quando eu cheguei lá, quando eu coloquei o pé lá, o dono do negócio lá, que resolvia tudo isso, era um amigo meu de lá de onde eu morava, e ele me ajudou muito, muito mesmo. Disse, meu irmão, vem cá, eu vou lhe ajudar. Me deu uma força muito grande para a glória de Deus. Isso é Deus que faz, tá bom? Depois eu vou contar o testemunho aqui para vocês. Para vocês vão se surpreender. Veja só o que colocou. Olha aí, para vocês olhar, para vocês verem. De nada, amado. Olha só, amado, vê. Esse comentário ele saiu colocando em todo canto. Veja só. De nada, amado. Não te conheço pessoalmente, mas Deus te conhece. Deus me mostrou uma revelação quando eu estava no seu perfil para ver as coisas ao seu redor. Eu vi bênçãos, mas ataques espirituais segurando-se a elas. É. Em orações, vi principados e potestades no reino do Espírito monitorando e planejando atraso em sua libertação. Olha só, meus irmãos. E avanço total. Dê uma mão de favor com qualquer coisa que você puder pagar. E esta, olha, a esta fundação sem mãe, Fundação Casa de Orfanato Divino de Misericórdia. Veja só, em Edó, Estase, Nigéria, é. Olha, antes de um dia com fé, enquanto eu levanto minhas mãos para o céu e oro por você para que sirvam como, olha só, como porto, olha, ponto de contato, onde quer que você esteja, você receberá porção dobrada de graça para se sobressair e restauração total de avanço em sua vida e na vida de sua família.
Contate, olha aí, contate ou angustes com o médico, olha aí, responsável pelo orfanato, para obter seus dados. Aí botou aqui, né? O e-mail ou no WhatsApp, botou o WhatsApp aqui. Diga a ele que te enviei, pois não é por força nem por violência, mas pelo Espírito, diz o Senhor. Zacarias 4:6. Você deve testemunhar a glória de Deus em sua vida. Deus lhe abençoe. Veja só, e colocou esse comentário aqui, pedindo dinheiro aqui no comentário de Vanessa. Cadê aqui a irmã Ana Marta também? Ana Marta também. Cadê? Deixa eu ver. Colocou no comentário daqui da a irmã Kátia Rosa de Saron. Tá vendo? Colocou. No comentário da... Cadê? Da irmã Rose não colocou não. Deixa eu ver. Cadê? No comentário de José Filho colocou. Marleide, deixa eu ver o que colocou no comentário de Marleide. Colocou também no comentário de Marleide. Sodome, da irmã Sodome. Deixa eu ver o que ele colocou. Colocou também no comentário da irmã Sodome. Até de Soraya. Soraya até. Colocou também pedindo dinheiro a Soraya aí. Tá certo? Colocou de Soraya. Aline, deixa eu ver o que ele colocou no comentário de Aline. Colocou também. Tá certo, meus irmãos. Para vocês verem aí, ó. Colocou no comentário da irmã Sandra. Júlio Costa, deixa eu ver o que ele colocou também no comentário. Colocou no comentário de Júlio Costa. Alessandra, cadê? Colocou também no comentário de Alessandra, da irmã Lúcia, cadê? Colocou também, tá certo? Tá certo? Olha isso aqui, meu amigo. Olha só, olha, Nair, deixa eu ver. Colocou também no comentário da irmã Nair. Colocou também no comentário da irmã Lara. Olha só, meu amigo, que covardia. Veja que covardia. Colocou no comentário da irmã Maria José. Entendeu? A irmã Valéria, cadê também? Deixa eu ver, colocou. Colocou também no comentário da irmã Valéria. Na irmã Maria aqui, irmã Maria Matias, colocou também. Deixa eu ver, a irmã Carla aqui também. Colocou no comentário da irmã Carla. Tá vendo? Olha. Colocou no comentário da irmã Kátia, de Rosa de Saron também. Entendeu, meus irmãos? E outros comentários aqui. Você vê que situação. Esse canal aqui, ó. Tá vendo aí? Esse canal. E colocou também. Aí eu peguei esse zap, salvei. Olha aí como é que tá lá. Tá certo, meus irmãos. Esse mau caráter. Essa publicação aqui minha que eu fiz, que ele colocou isso aqui. Eu irei apagar agora mesmo. Tá certo. Eu tenho esse comentário salvo aqui. Que vai. Tá print e tá guardado aqui. Eu irei apagar essa publicação. Tá certo? Vou ter que apagar essa publicação. Pra não tá passando isso aqui pro povo aqui, pedindo dinheiro pras pessoas. Tá certo? Pra você ver aí, meu irmão, o que esse povo é capaz de fazer. Pra querer prejudicar a pessoa, entendeu? Entendeu? Aí vem uma pessoa leiga. Vamos lá. Uma pessoa leiga aqui. Aí vem isso aqui e faz o quê? Olha assim, Deus, irmão, é que tá pedindo dinheiro. É excluído o comentário. Não, eu vou deixar lá pra vocês verem. Eu não vou apagar, não. Vou deixar lá pra vocês dar uma olhada. Pronto, vou apagar, não. Entendeu? Tá lá na minha comunidade, lá no comentário lá da mulher que chama a gente de lixo. Veja só, veja o absurdo. Que nem o outro lá não tinha o que falar de mim, foi pesar inventar uma calúnia. Esse povo é assim. Por isso, até o número do grupo do WhatsApp, eu troquei o meu número. Tem que ficar trocando o número, por quê? Porque esse povo é maldoso. Tinha uma certa cidadã aí que estava lá no grupo, no meu grupo lá de amigos do irmão Eric, estava lá no grupo. Quando a irmã perguntou, irmão Eric, quem está aí? Estava caladinha querendo pegar alguma coisa lá no grupo. Quando viu que o grupo lá, a gente, uma família lá no grupo, todo mundo brinca, ri, posta foto de comida, entendeu? Não tem lá fofoca, isso, aquilo, outro, a gente só fala a verdade. Aí pegou, saiu. Aí quando saiu, a irmã clicou no nome dela. Tava aí uma cidadã que tem um canal aí que vai atacando todo mundo, que eu não vou falar o nome dela, que não vale a pena. Você vê o mau caratismo desse povo, meu irmão. Tá vendo? Aí isso aí faz o quê? Faz isso, cria perfil falso, e-mail falso com o nome da pessoa. Entendeu? Tudo ele quer fazer o quê? Pra pegar a pessoa, pra querer defamar, pra querer destruir a pessoa. Você tá entendendo? O meu trabalho aqui no canal não é destruir ninguém, acabar com o ministério de ninguém, mas sim mostrar a verdade às pessoas.
A gente aqui comenta em cima de fala das pessoas e nós damos uma opinião. Tá certo, meus amados? Então está aí. Eu vou deixar o link desse canal aqui. Agora eu vou pedir. Agora eu vou pedir. Porque um negócio desse aí não pode ficar aí, não. Isso aí não pode ficar aí. Entendeu? Eu não tô aqui para derrubar ninguém, mas um negócio desse aí eu não vou deixar aí. Usando meu nome para estar tirando dinheiro das pessoas, para estar enganando, mentindo, tirando dinheiro das pessoas, eu não vou deixar um negócio desse mesmo. Não é justo. Não é justo. Então eu vou deixar o link desse canal aí embaixo e peço que vocês vão lá e denunciem. Tá certo? Denuncie esse canal. Tá bom, meus irmãos? Porque isso aí não existe. Você vê que tem canais aí que fazem um bocado de vídeo contra mim. Eu nunca pedi para ninguém denunciar, que eu não ligo para isso. Agora você fazer um perfil fake, colocar minha imagem, colocar meu nome e tá pedindo dinheiro aos meus inscritos aqui. Vocês sabem, qualquer perfil, pode ser o que for. E você vê que o perfil dele, o meu, quando eu falo, aparece aquela bolinha amarela ao redor. E o dele não tem. Qualquer perfil meu aí que falar aí de dinheiro, desconfie, não dê dinheiro a ninguém que estiver usando meu nome, porque eu não vivo pedindo dinheiro a ninguém, tá certo? Eu não vivo tirando dinheiro de inscrito nenhum aqui, tá certo? Mas antes eu dou conselho para os inscritos aqui guardar seu dinheirinho num banco para cuidar da sua família. Não vivo tirando dinheiro de ninguém, tá certo, meus amados? Em nome do Senhor Jesus Cristo, tá bom? Vou deixar o link do canal aí embaixo também. Aí vocês vão lá e denunciem, porque se eu não fizer isso aí já ultrapassa todos os limites, meu irmão, tá certo? Isso aí não existe, isso é crime, tá certo? Eu amo vocês em nome do Senhor Jesus Cristo e amanhã, com fé em Deus, teremos uma live, que eu tô com saudade de vocês também, o costume de estar sempre fazendo live com vocês aqui, tá bom? Que Deus abençoe cada um de vocês, fiquem todos na santa paz do Senhor Jesus.